Oi, rapaziada, hoje teve a segunda edição do Futebol Solidário no estádio municipal de Jair Toscano de Brito, amigos de Murilo Valle contra amigos de D7, o torcedor solitário. E o vídeo vai rolar aí, solta. Na próxima é pra deixar eu fazer gol. Sou foda. Aí, goleiro, pra câmera aqui, ó. Como é que você se sente ter catado o pênalti do Deadpool? Cara, meu pênalti foi tão bom quanto o filme dele. Ah, pra câmera. O que você achou desse primeiro tempo aí? Pô, foi um jogo bastante difícil aí, mas tá bem disputado. A gente vai ganhar agora no próximo aí, no segundo tempo. Aí, Murilo, fala aí pra câmera o que você tá achando aí do seu time. Meu goleiro, cadê meu goleiro? Ó, o cara catou o pênalti dele. Você já? Nunca. Ninguém.
Fala aí pra câmera, o que você achou desse primeiro tempo? O primeiro tempo foi equilibrado, mas o segundo tempo vai ser melhor. Pressão de fracasso. O que você achou desse primeiro tempo? Pô, achei maneiro pra caraca, foi trapaceado ali na hora do gol. Esse viadinho aqui, ó. Você que falou que, pô, sacanagem, entendeu? Mas eu dei aquele meu jeito brasileiro. É isso aí. Já tá ao vivo. Já tá ao vivo? É isso aí, cambada que não faz nada. Cambada que coça o saco. É isso aí, estamos aqui ao vivo aqui no Estádio Municipal de Angra dos Reis. E vamos ver aqui a reação, a animação, a idolatria dos jogadores aqui. Estou aqui com o André da equipe dos Pintados. E aí, tá pintando ou não tá? Estamos pintando, já estamos no grupo bem. E estamos perdendo muito gol, acho que vai ser promissor esse segundo tempo. É, tá sendo promissor? Sim. Estão colocando tudo? Colocando tudo até o talo. O jogador também. Ele tá sentindo as coisas boas. Tá sentindo. Tá chegando penetra aqui, com licença, peraí. Ah não, pode entrar. Hein? Mas e aí? E aí, pintado? Estão pintando tudo em você? Isso aí. É isso aí, como é que tá? Tá gostosinho? Tá gostosinho, sim. Trouxeram agasalho vocês? Hã? Trouxeram agasalho? Trouxemos. Quantos? Hã? Potoco. Quê? O jogo vai começar agora. O apito começou agora? Começou? Começou. Tá gostoso? Tá gostoso. Tá maneiro pra caramba. Tá gostoso. É isso. Vai entrevistar a galera aí? Aqui o Murilo, aqui o Pintado. Vai me entrevistar, é muito bom. Vamos fala falar aqui com o Pintado. Esse cara que é o cara que promoveu isso aqui, esse evento que maravilhoso. O que você tá achando aí dessa tarde maravilhosa aí com a gente? Cara, sinceramente, poderia ter mais gente aí, né? Mas o próximo futebol vai estar cheio, certeza. É isso, muita mixagem aí rolando comigo, Rael. Porra, tô quase morrendo. É, tá complicado aí, o cara tá perdendo muita noite. Sem jogar uma bola, agora depois que passa uma certa idade, pô. Tem que botar aqueles balões de oxigênio aqui no canto do campo, pra ver se você vai aguentar. Altitude, tá aguentando altitude. Tá bravo, tá tipo isso.